Fala, filhos, let's together. Então tá bom. Vamos falar do CBS, vamos. Eu sei que tá demorando pra colocar vídeo no canal. Você perdoa o irmão, tá? Não tá tranquilo, mas está luxo. Então essa semana eu quero encher você de conteúdo. Fica tranquilo. Você gosta quando eu falo essas besteiras, né? Mas é verdade, conteúdo de verdade. Esse vídeo aqui em específico, eu vou falar o porquê que eu não gosto do CBS. Eu não quis falar no vídeo da Next 300, eu fiz o test ride, vi que a galera gostou muito. E dessa vez aqui é a minha opinião. Por quê? Porque eu vi que as motos agora vão ser ou com ABS ou CBS. O ABS, luxo. Principalmente os mais novos, por exemplo, da Duke 390, você tem a opção Supermoto, que ele não atua na traseira. Então você consegue brincar, colocar a traseira para um lado e para o outro, tal, fazer uns hardcores. Só que a dianteira ele vai atuar lá no Deus me livre. Então isso é legal também. Você pode vir mais forte e ele vai demorar, ele vai tardar para acionar. Se estiver com um pneu mais ou menos, isso é legal. Não quer dizer que vai evitar o rola, tá? Se você entrar forte ali catando, tal, até o sensor ler, porque é uma roda fônica, né? Você sabe como é que funciona? Tem a roda fônica ali e aí o sensorzinho, se ficar tudo branco ou tudo preto, ele aciona, beleza? E o que que é esse acionar? Ele percebe que vai travar a roda, tem o pistão lá, você trava lá, senta as discas, senta a pastilha no disco, legal. Ele faz isso aqui, ó. É como se você sente aqui no manete assim, ó. É como se você conseguisse fazer isso aqui em milésimo de segundo para não deixar a roda travar. Nossa, ela veio quicando ali. Tá? É como é o seu piloto mais experiente te ajudando. Beleza? Claro que quando você fica mais sensato. Por que mais sensato? Porque você evoluiu, estudou, aprendeu, fez um curso de pilotagem luxo. Né? Você ou foi lá na rua, colocou 60 por hora, ficou treinando, igual eu mostro nos vídeos aqui. Né? Tem muito conteúdo bom no YouTube aí também que você pode ter aprendido. Enfim, mas você treinou em algum lugar, você está mais apto, evoluiu o seu piloto, aí você não precisa do ABS. Mas, em todo caso, às vezes você até precisa. Por quê? Está chovendo, você tomou um susto, você freia, o ABS te ajuda nisso, com a moto em pé. Pô, passa naquela faixa branca, aquelas pinturas malditas, o ABS vai te ajudar, com a moto em pé. Você não está conseguindo ver bem no espelho, você dá aquela conferida para ver se não vem moto, você quer sair da pista e tal, não sei o que. O trânsito parou, você alicata o dianteiro, a moto em pé, o ABS vai funcionar para você. Talvez você entre no porta-mala, mas você vai entrar no porta-mala mais lento. Então o ABS, ele não deixa a roda travar, ele faz isso aqui no disco, você sente na mão, e ele deixa a frenagem mais segura, apesar de aumentar o espaço. Então por isso que a gente não usa na pista, porque a gente não quer aumentar o espaço. A gente às vezes quer deixar a roda travar, a gente quer entrar de lado na curva, então o ABS vai atrapalhar, tá? Mas numa pilotagem sadia, não. Mesmo no, você vai na pista andar tranquilinho, também não. E os, principalmente os novos, os ABS mais atuais, 64 bits, demora muito mais para entrar em função, você consegue brincar à vontade e ser feliz. ABS, luxo. CBS, não. Por quê? Porque assim, agora, minha opinião, para vocês fabricantes, se vocês querem fazer uma coisa segura, extingue e freio a tambor, flexível de borracha, e todas as motos têm que sair com disco. Tá? Então assim, você põe aerokip, uma área de aço, por favor, em todas as motos, independente de cilindrada, extingue e freio a tambor e disco. Beleza? Eu acho que isso é um passo muito maior do que fazer um freio combinado. Porque ainda na Next 300 ele é hidráulico. Então o que acontece? Fica 70% traseiro e 30% dianteiro. Ou Durvan, ao contrário? Não, o CBS é o seguinte, na Next, por exemplo, pelo. Quando você freia o traseiro, ele joga 30% na dianteira, para que a moto fique mais redondinha na frenagem. Né? Por quê? Porque quando você freia só a dianteira, ela vem assim, certo? Então o que você faz para deixar a traseira no chão? Você reduz as marchas mais progressivo, que ela funciona como um freio motor também, um freio traseiro, e aí ela fica mais equilibrada e vem um conjunto mais reto na frenagem. Se você vem só no dianteiro, forte, ela vem assim, se reduz muito forte, não tem embreagem deslizante, solta com tudo, ela vem quicando a traseira assim, vem batendo e tal. Então por isso que a gente usa o combinado. Não é errado você usar só o dianteiro, isso é uma questão de piloto para piloto. Mas eu gosto de ensinar um combinado, tipo salmão, cebola e maionese, por quê?
Porque você vem com a moto aqui, assim, ó. Retinha, entendeu? Você vem, ó. E o CBS, mais ou menos, vai fazer isso. Só que assim, alto lá. Então, fabricantes, quer fazer um negócio luxo? Estilo freio tambor, aeroquipe de fábrica, malha de aço e disco. Não só do CBS. E o ABS sendo desligado. Eu acho que isso que é legal. Você tem o ABS, um ABS que atua menos e totalmente desligado. Luxo e esse ABS não. Por quê? É o seguinte, filhos. Quando você faz, por exemplo, nesse momento aqui, nesse vídeo aqui que eu tô lá com a KTM. Opa, subiu aqui, hein? Meu Deus. Deve ter sido a banana. Tem os cones ali e eles estão bem próximos. Então, para eu fazer esse exercício, eu preciso equilibrar a motocicleta, trabalhar a embreagem, um pouco de acelerador, tal, fazer o debomb. Então, eu preciso... Muito bem. Eu preciso trabalhar o equilíbrio da motocicleta. E como eu equilibro essa motocicleta e o meu equilíbrio? Com o freio traseiro. Então, eu uso o freio traseiro para poder ir de um cone para o outro. Tá? Se eu tenho CBS, eu aperto o freio traseiro e lá eu aperto um pouco mais forte, ele vai acionar o dianteiro. Vai acionar o dianteiro, a moto vai travar, eu não vou conseguir trazer. Ou eu vou travar e desequilibrar ali, ou eu não vou conseguir entrar. Eu vou ter que aumentar o espaço do cone. Tá? Por quê? Ah, mas e o contra-esterço? Então, o contra-esterço, para você entender, ele acontece acima de 60 km por hora. Porque tem o efeito giroscópio, certo? E aí você consegue executar o contra-esterço. Abaixo disso, não. Mesmo porque você imagina no corredor como é que você ia fazer, né, filho? Ou para manobrar a moto. Imagina, no corredor você vai ter que quebrar o guidão para lá, para entrar para cá e tal. Cara, os caras iam se matar. Já se mata sem esse efeito. Imagina com o efeito... Ali é freio traseiro total. Então, os caras precisam do freio traseiro sozinho. Com um sistema CBS, você não consegue. Ou imagina, você está na curva, ou você veio forte... Putz, passou um pouco a entrada, espalhou um pouquinho, você precisa trazer mais a moto. Se você ficar com o dianteiro ali, a chance de você perder a frente e cair, já era. Tá? Se quiserem saber depois como evitar um pouco de perder a dianteira, eu faço um vídeo sobre isso aí rapidinho para te ajudar nessa situação. Coloca aí embaixo, a gente toca uma ideia disso. Mas, se você fica com o freio dianteiro, a moto fica pesada, ela espalha e a chance de você fechar a frente e cair é gigantesca. Desliga esse telefone na cara que deve ser algum Sabesp procurando a Clarice Garibaldi. Bom, você precisa trabalhar com o traseiro para trazer a moto para a curva, para encaixar melhor, para colocar um pouquinho de lado, para entrar, atacar ou deixar tipo, a curva virar uma reta. Enfim, você precisa trabalhar com o traseiro para trazer a moto. Certo? Com o CBS você não vai conseguir. Ela vai apertar o dianteiro também, vai espalhar. No meio da curva, por exemplo, você tem duas opções. Se a moto está espalhando, você pode desacelerar um pouquinho, ela vai recolher. Mas às vezes se você é um cara mais de sensibilidades, é um cara mais preparado, você usa o freio traseiro e ela também entra a moto, certo? Se você usar o freio traseiro com a moto CBS, ela vai entrar com o dianteiro também, vai levantar a moto e você sai para fora da curva. Então não, você não pode usar o freio traseiro no meio da curva. Né? Eu falo para você usar para recolher a moto, você não vai poder mais, porque ela vai dar no dianteiro, vai levantar a moto e vai embora. Certo? Então assim, ele mais atrapalha que ajuda. Se você está começando, não tem experiência nenhuma, pô, legal. Até vou falar que beleza. Por quê? Porque se você tem alguns vídeos da bicicleta, por exemplo, tem cara que tem medo de catar a bicicleta na dianteira, porque vira uma cambalhota. Então o cara usa muito mais o traseiro. Mesmo em scooter, por exemplo, você vê que o freio traseiro, que ele é mais combinado com o dianteiro, é muito mais eficiente que só o dianteiro. Em algumas scooters assim, eu sinto. Não que ele é mais eficiente, mas você se sente mais seguro. Então o cara vem com essa teoria de scooter, vem com a teoria da bike, e aperta o traseiro, porque ele acha que vai ser é o que para, e na verdade trazer equilíbrio aqui para o dianteiro, como ela vai acionar o dianteiro aqui assim também, vai dar uma equilibradinha, o cara fala, puta, que luxo, de início, mas depois quando você começar a fazer exercício, começar a se experimentar com a moto, precisar só do traseiro para se equilibrar, fazer outras atividades com a moto, você não vai conseguir, porque vai entrar o dianteiro junto. Então, por exemplo, é um ponto bom disso, outro ponto bom, vai, eu não gosto, hein? Não tem que ter, mas outro ponto bom. O da Nex 300, que ele é hidráulico, se você acionasse bem pouquinho, ele não entrava o dianteiro. Só que esse também bem pouquinho não resolve que eu preciso do traseiro. Então, se eu aperto bem pouquinho, por exemplo, lá no curso eu falo, putz, meu, apoia só a bota, faz bem pouquinho e tal. Então, para treinar a sensibilidade também, para não entrar com o dianteiro, esse CBS é bom. Você fica treinando a sensibilidade do pé, para evitar que o dianteiro entre, e você começa a ficar mais com mais tato no pedal.
Então, para isso também é legal. Mas depois também que você pegou a mão, e você vai precisar, vai querer brincar, não vai dar. Então, a Nex até trava a roda. Você consegue botar ela um pouco de lado. Eu coloquei lá. Dá para fazer? Dá. Mas em alguns momentos, você vai querer que seja só o traseiro. Então, para uma pilotagem mais agressiva, ele vai te atrapalhar. Para uma condução simples, talvez ele não te atrapalhe tanto. Mas é isso que eu estou falando. Você vai mudar de faixa no corredor, putz, preciso trabalhar, vai lá na radial leste, que é uma coisa apertada, é um pinico, você precisa vir para um lado e para outro, você precisa trabalhar um pouco o freio traseiro, só para equilibrar e para entrar, você aperta muito forte, ele para a dianteira também, você se desequilibra e cai. Você não consegue fazer uma transição bonita de uma faixa para outra. Tudo bem que falam que é proibido andar com moto no corredor. Mas enfim, quando você precisar fazer manobras em pedaços mais fechados, com curto espaço, que você precisa equilibrar a moto no traseiro, só no traseiro, você não vai conseguir. É isso. Tá certo, filhos? Então essa é a minha opinião sobre o CBS. Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo de velho total. Se você quiser que eu fale o vídeo da dianteira, também explica aí, põe aí embaixo que a gente faz. Quer uma voltinha 44 Interlagos Lexis? Fala aí embaixo também que a gente coloca. Tá bom, filho? Um beijo. Curta o vídeo. Fica comigo. Não desiste, porque eu jamais desisti. É isso. Eu encerro por aqui. Uma boa noite. Posso falar que eu tô de cueca?